Boa noite, residentes do bairro Walter Cardoso Costa. Apesar de não residir neste bairro, me considero que todos nós somos estancianos, sensível aos problemas dos residentes do bairro Cidade Nova, venho caminhando as ruas deste bairro e conversando com os moradores. Um dos problemas que identifiquei nos moradores no bairro Santo Antônio foi o fato destes moradores possuírem suas casas e não terem suas escrituras de residência. Como vereador, irei propor na Câmara Municipal de Estância um projeto, ou apenas um, como vereador é uma propositura, de força-tarefa por parte do município de conceder as escrituras a estas famílias. Meu prefeito é Carlos Magno Costa Garcia, com o número 25, e o empreendedor Filadelfo Alexandre, agora também com a força do PFL, já que eu vinha falando da força do PMDB. Boa noite, eu espero que essa força-tarefa venha conceder aos residentes desse bairro as escrituras de suas residências, que eu sei que é um problema que aflige as famílias desse bairro. Boa noite.